uso um cabo do fio estilo e a agulha que eu estou utilizando é a 1.25. Lembrando que você pode utilizar o cabo que você desejar, desde que você utilize a agulha compatível com a sua escolha. Iniciamos a execução, então, com um cordão de 10 correntes. E a partir da nossa primeira corrente, após a que está na agulha, nós vamos fazer um ponto baixo para cada pontinho de base, até que nós alcancemos o último ponto deste nosso cordãozinho de correntes inicial. Eu vou fazer aqui todos os meus pontos e quando eu chegar no último ponto eu volto, porque além de preencher este lado, nós vamos preencher este lado também. Uma vez tendo chego ao último ponto, nós continuamos tecendo neste mesmo ponto mais dois pontos baixos. Então, eu dou aqui uma alargada no meu ponto, eu passo a agulha pelo mesmo ponto do último ponto tecido e eu faço um novo ponto baixo. Mais uma vez, eu dou uma alargadinha e novamente no mesmo ponto eu faço mais um ponto baixo. E então, você observa que nós já mudamos de lado, eu já estou do lado oposto ao lado que eu estava. E aí, minha gente, é só continuar fazendo um ponto baixo para cada ponto, até que novamente nós cheguemos ao final deste cordão, que na verdade é o início lá no outro lado, né? Uma vez tendo chego ao final, diferentemente do que nós fizemos aqui nesta extremidade eu fico somente com um ponto baixo de um lado e um ponto baixo do outro. Aqui não. Aqui eu fiquei com três pontos baixos no mesmo ponto de base, que foi o que me permitiu fazer o contorno. Agora, eu faço aqui uma corrente, eu viro o meu trabalho e, minha gente, todo o início de carreira sempre será iniciado da mesma forma. Esta corrente que nós viramos, não é? A gente pula o primeiro ponto e a partir do segundo, voltamos a fazer um ponto baixo para cada ponto de base, até que nós cheguemos naquele ponto baixo central da extremidade. Lembra que nós fizemos três pontos baixos no mesmo ponto de base para virar o lado, para sair de um lado e poder ir para o outro? Então, naquele segundo ponto baixo da sequência dos três, é onde, novamente, nós vamos fazer três pontos baixos, porque mais uma vez eu vou precisar sair do lado em que eu estou e você aqui está acompanhando eu aqui caminhando, fazendo um ponto baixo para cada ponto e nós vamos para o outro lado para continuar fazendo essas carreirinhas que sempre são tecidas dos dois lados em carreiras de ida e volta. Então, aqui você vê o último ponto aonde eu vou fazer um ponto baixo somente. E agora, estando no ponto central, eu vou fazer três pontos baixos no mesmo ponto. Então, você vê aqui, olha, o primeiro. Agora, você acompanha aqui comigo. O segundo, e mais uma vez, é no mesmo ponto, tá? O terceiro, e mais uma vez, a gente está do outro lado. E aí, observem aqui, continuamos tecendo um ponto baixo para cada ponto da nossa carreira anterior. Da mesma forma que eu deixei um ponto sem fazer deste lado em que eu estou, perceba, eu não trabalho este último ponto. Fica um dentinho deste lado e deste lado, percebe?
Esse é o formato que a gente deseja. A gente faz então uma corrente, porque a gente está iniciando a nossa próxima carreira, pulamos o primeiro pontinho e a gente volta a fazer um ponto baixo para cada ponto, até que mais uma vez a gente encontre o segundo ponto baixo da sequência de três que a gente faz no mesmo ponto de base e que nos permite fazer a voltinha, saindo de um lado e indo para o outro. Então, vou chegar lá e eu volto aqui. E aí, olha só, então eu cheguei, né, naquele meu segundo ponto baixo da sequência de três, e aqui, minha gente, fazemos os três pontos baixos no mesmo ponto de base. Olha, você acompanha o segundo. E agora o terceiro no mesmo ponto, tá? E mais uma vez você percebe que você sai de um lado, e eu aqui vou pegar novamente ponto. Você sai de um lado e consegue seguir a execução fazendo um ponto baixo para cada ponto do outro lado. E aí, pessoal, mais uma vez, quando eu chegar no final deste ladinho, eu não faço o último ponto baixo da carreira anterior, tá? A gente deixa sem fazer porque a gente quer que forme o dentinho mais uma vez. Então tá, eu vou até o final e eu volto aqui para a gente poder continuar juntas. Chegada ao final, deixei o último ponto sem fazer, faço uma corrente, viro o meu trabalho e eu volto pulando o primeiro ponto e seguindo fazendo um ponto baixo para cada ponto de base até que eu encontre o ponto baixo, o segundo ponto baixo da sequência de três, aonde nele eu farei novamente três pontos baixos no mesmo ponto de base. Esta sequência nunca se altera, tá? A gente continua tecendo desta forma até que a gente alcance o tamanho da folha desejada. Minha gente, aqui eu vou fazer esta continuidade de pontos por seis carreiras, porque é o tamanho que eu pretendo alcançar, seis carreiras para a minha folha. Uma vez tendo chego ao final, tendo feito seis carreiras, você deverá obter um resultado como este que eu mostro aqui para vocês. A minha sugestão de acabamento é que na última carreira façamos uma corrente, viremos o trabalho. Pulando o primeiro ponto, já a partir do segundo, você vai puxar uma laçada e você vai arrematar. É o ponto baixíssimo. Fazemos uma corrente no próximo ponto. Passamos a agulha, puxamos a laçada e arrematamos. Ponto baixíssimo. Mais uma vez a corrente no próximo ponto. Passamos a agulha, puxamos a laçada e arrematamos. É o ponto baixíssimo. E desta forma, a gente vai trabalhando um ponto para cada ponto de base, sempre intercalando entre pontos baixíssimos e correntes. E aí, você vai obter uma resposta, um resultado de borda que vai te permitir que o desenho da sua folha sempre fique direitinho, ele não vai ficar torto. Realmente é uma resposta muito legal. Bem, eu vou fazer aqui então o meu contorno por completo desta forma, e aí eu volto aqui para eu te mostrar como é que fica o resultado. Lembrando que é um pontinho para cada ponto, tá? Aqui não tem aumento, não, nem na viradinha. Mantém um ponto para cada ponto, porque a corrente que você está fazendo, intercalando entre um ponto e outro, né, vai te dar a mobilidade e vai te permitir acompanhar o contorno da borda sem que ela fique repuxada. Vou fazer a minha por completo. E eu volto aqui para te mostrar o resultado. Uma vez tendo chego ao final, você deverá obter um resultado como este. E aí você consegue observar, olha só que acabamento bem delicadinho que fica no contorno da nossa folhinha. Minha gente, lembrando que a aula
em que eu mostrei como fazer a nossa florzinha, já está online e você vai precisar da florzinha e da folha para poder compor em breve este quadradinho que eu vou mostrar para vocês. Então, acompanhe nossas aulas para não perder este conteúdo. Até a próxima aula!